Já chegou em Copa. Só que o contrário. Olha, a outra. Muito rápido. Eu falei que eu tava no BC, e aí eu vou tocar a minha sem problema. A gente tenta inventar, tenta dar alguma coisa errada, né? Eu joguei um pau feio assim, mas não lembro como é que.